montar uma cozinha como essa na sua casa? Olha, a boa notícia é que é possível sim. Nós estamos aqui na Decore Design trazendo essa oportunidade. Tem muita variedade. Um exemplo disso é essa cozinha que eu quero te mostrar. Primeiro eu vou te falar da beleza dela, como você está acompanhando aí. Depois a gente não pode esquecer um detalhe extremamente importante. Eles prezam muito, é a qualidade. Dá uma olhada no acabamento, gente, ó, impecável, né? Essa porta, por exemplo, de 18 milímetros, ela é infórmica, o que garante a durabilidade do teu produto e facilita muito na limpeza. Tô te falando como dona de casa, viu? A gente sabe como é difícil limpar. E esse material, esse tipo de material, facilita bastante na limpeza. Além da beleza que você acompanhou aí, tá? O preço dessa cozinha planejada, mas tem outras opções também, fique à vontade, tá? Ela tá saindo, gente, por 12 parcelinhas de R$ 255. Vem pra cá negociar, traga as medidas, faça a sua proposta, eles não vão perder negócio, tá? Tem muito mais, ó. A loja é gigantesca, fique à vontade. Aqui você pode pensar, sim, em trocar o seu estofado, pode pensar em trocar o seu dormitório, enfim, o que você quiser. Essa é a vantagem de uma loja com uma estrutura, uma infraestrutura como essa. Ah, e todos os profissionais aqui são altamente capacitados para te atender, tá? Deixa eu te dar um outro exemplo. Esse armário aqui, ó, gente, muito bacana esse guarda-roupa planejado de casal, 12 parcelinhas de R$ 289. Bonito, né? Eu tenho certeza que vai ficar bem legal aí na sua casa, viu? Agora, só para vocês terem uma ideia como o preço aqui é realmente campeão, olha, um apartamento completo aí para você decorar todo o seu apartamento, em torno de R$ 13 mil, você vai deixar ele impecável, tá? E você pode pagar ainda em até 24 vezes. Então não perde tempo não, corre pra cá, traga a sua planta, o seu projeto. Eles vão te atender com todo carinho do mundo, tá? O telefone 2441-2217, o endereço Avenida Emílio Ribas, número 1560. Decore Design esperando por você. Você vai amar.